Eu quero ser deste mundo. O que eu daria pela magia de ser humana? Eu pagaria por um só dia poder viver com aquela gente e conviver e ficar fora dessas águas. Eu desejo, eu almejo esse prazer. Eu quero saber o que sabem lá. Fazer perguntas e ouvir respostas. O que é o fogo e o que é queimar? Lá eu vou ver. Quero saber, quero morar naquele mundo cheio de ar. Quero viver. Não quero ser mais deste mar. Gente, como vocês estão? Enxaqueca está atacada em você. Eu tô bem, que pena, que peninha. Enxaqueca é ruim de ficar assistindo no eletrônico. O bom é ficar com um quarto bem fechadinho, bem quietinho, sem... E detalhe, a música da minha princesa, Ariel. Gata resgatou o First. Obrigado, gata. É mais uma noite muito calorosa. Muito calor, muito calor. Hoje a gente vai pro jogo direto. Eu só uma música. Só porque eu tava a fim de ouvir essa. Eu quero estar onde o povo está. Como eles chamam? Voar, poder andar, poder correr, ver todo dia o sol nascer. Nananana. Teste, tá saindo. Poder viver. Enquanto o Prime não chega, eu acho que eu vou jogar um game. Jogar um Genshin enquanto ele não chega. Deixa eu ligar aqui a placa.
Oi, Jess. O que que eu ouvi? Conte. O que aconteceu? Perdeu o chá pro marketing. Que peninha. Acontece, todos nós já passamos por isso. Achou algum pra Tite, mas aí tu tem que ter pego um dos dois, né? Tu pegou a Shogun, então. Deu tempo de pegar. Entendi. Ai, ai. Que pena. Acontece. Ué? Travado? Tem que colocar de novo. Não sei qual é a moral dessa placa. Pronto. A gente jogou um pouquinho de Genshin. Eu nem vou mudar a categoria porque eu acho que o Prime tá chegando. E eu vou jogar muito pouquinho. Vai ficar isso. Vou fazer um clickbait. Pra quem quer jogar isso. Quem quer assistir isso. Tomara que você consiga pegar o Xiao, Jess. Vai dar tempo. Você vai conseguir. Aí, deixa eu mudar essa tela aqui. Pra não esquecer. Nossa, dois de seguidos fazendo isso. Ah, é a continuação. Como é que foi? Tudo certo?
Ué? Ah, tem que fazer skill, né? Pra ela dar aquele ataque. Esqueci. Ah, tá travado o jogo. Que coisa. Alô, som. Vai pra cá, pra cá. Aumentar a sensibilidade aqui. Alô? Tá bom. Oi, Cronus. Boa noite, querido. Como é que você tá? Seja muito bem-vindo. Daqui a pouquinho eu já faço as indicações do pessoal aí. Não tem muita gente ainda. Aí eu já indico você. Vai abrir live hoje? Check this out. Damn it.
Ele é muito estilo, segundo ele. Lovely Tirar uma weather foto. we're having. Will you join me for a walk? Não. A chuva. O ângulo tem que ser Where did para this cá. rain come from? Are you going to be okay? Here, I'll lend you my coat. Ó, com um raio. Ficou legal essa foto. Vou postar. Vou colocar no Twitter. Olá, Kuro. Bate o peito, Pepita! Não entendi demais aqui. Lovely weather we're having. Will you join me for a walk? Tudo bem, Kuro. Como você tá? Aí eles sentiram minha presença maligna que ia matar eles. Olha, eles até se dividiram para confundir o predador. Quando tu falou, já veio na minha cabeça isso. Não pego o pato, mas eu pego o peixe. Tá, eu pego um peixe. Um peixe tá bom. A Faruzan não tá conseguindo caçar. Não, o esquilinho, tadinho. Dá uma peninha. Com sono, você? Pior que eu também acho que eu tô com um pouco de sono. Para um nível 70 ele tá fortinho, né? Reações 1000. Ai, eu esqueci. Nem sei se o Prime já tá aí. Que eu mudei aqui um áudio. Vai que ele tá aí, tá falando, nem ouvi. There's something in the air. Something that tells me a Não. new case is brewing. Faz um comando de som aí, Kuro. Quer que eu coloque esse comando dormindo? Pelo amor de Deus, para! Tá funcionando.
Não, eu só tava querendo que testasse. Porque eu mudei umas coisinhas aqui. Tô muito alto agora, né? Deu uma estouradinha. Baixei um pouco meu volume do mic. Essa música é linda demais. Eu amo. Vou cantar. Oi, Rafa, seja bem-vindo. Estava dormindo ali, acordo com o áudio. Nossa, seu Genshin é muito bonito. Obrigado. O meu parece embaçado. É que eu tô jogando em 4K, né? Apesar de que a live não tá em 4K. A live tá em 720p só. Mas deixa mais. Nítido. Mesmo. Câmera já tá naqueles negocinho. Quanto tempo? Meia hora. É meia hora que começa a dar problema. Eu não fiz ainda, Rafa. Não fiz. Eu fiz essa semana, segunda, eu acho, o antigo. Então eu vou dar um tempo aí até fazer o próximo, porque eu me estresso, não sei se você viu. Eu me estresso muito fazendo, muito. Eita! Tá bom, a gente vai matar ele assim. Na porrada. Isso é muito ruim. Isso dói. Duke, você é tão perfeito. Oh, você que é gata. Ah, obrigado por mudar. Eu fiquei enrolando. O Prime não entrou ainda. Tô esperando ele e eu acabei entrando no Genshin. Inclusive, terminamos as diárias. Vamos lá. Vamos lá pegar. Não. Não quero começar, quero fazer boss. Add Astro. Thank you for comp. Add Astra. Eu e o Maurício estamos tentando convencer o JogaSeek a dar moderação ao Kuro. Olha o plot, Kuro. Olha o plot. Eu nem me meto mais, porque o Kuro vai ficar com
mais raiva do que ele já tem de mim. Eu nem falo nada, não quero falar nada. Ah, entrei errado. Rafa. São vocês que são perfeitinhos. Exagerada, gata. Até parece. Sou igual a todo mundo, cheio de defeitos e qualidades. Sabe o que eu preciso comprar? Míseros moras. É o instrumento de algum evento que eu não comprei ainda. Vocês fofos. Eu preciso matar boss. Preciso lembrar quais boss que eu tenho que matar. Eu esqueço. Eu sei que tem o do Gorou. Tem a Faruzan, acho que eu não preciso mais. E do Heizou. 12 mais. Deixa eu próximo. 12 mais 20. Eu preciso de mais dois só. Só mais um boss. Né? Ou eu tô fazendo a conta errada? Não, acho que é isso. É, vamos lá fazer. Aí eu vou acabar o boss do Hazel. Mas se eu for com essa equipe, eu vou demorar muito. Pode ser uma equipe secundária também, mas... Ó, essa é legal. Yeah.
Ah, eu quero terminar de pegar as borboletinhas que tem aqui. Tem que pegar assim, bem planejado, senão elas fogem. E pro Reizou, preciso farmar besouros. Preciso pegar 60. Para ser exato, 59. 59 besouros. Para os an... Nossa, precisa de muita dessa. Pior que eu nunca farmei esse besouro, só deixava, só ia pegando. Parece o dublador do João Lee. Very well. Let me inform you of some details. Spontamod has been involved with the ley lines for a long time, and it's imperative that their current is constantly monitored. This research project was also organized to help meet this demand. However, because abnormal fluctuations often occur in Sumeru domains, we must regularly send people deep into various domains to record the situation with the ley lines. Since it's often dangerous inside the domains, we've established a rule of only dispatching personnel with combat abilities. It'll be your task to go into the domain and report any ley line anomalies. However, if you encounter any danger, falaram de ti aí no chat. Sobe pra tu ver. No notebook dá pra ver, né? Eu não gosto de ler, eu gosto de jogar. Jogar. Ler só a história. Ué, mas eu não tô ouvindo ele. Prime? Ah, já sei o que houve. Eu tenho que mudar aqui, ó. Pera aí. Preciso mudar aqui. Fala, Prime. Agora eu tô ouvindo as motoca dele. Passando na rua. Tem que ativar um filtro aí, Prime. Deixa eu mandar uma mensagem pra ele.
Sim. Eu vi. Já arrumei. Tu não tá me escutando? Ainda não. Tu tá me ouvindo? E aqui brilha, fica verdinho quando eu falo. Eu tô te ouvindo, mas tem muito ruído. Eu acho que tu tá com algum. É, eu vejo que fica verdinho quando tu fala, mas eu não ouço. E agora? Eu falando não adianta. Ah, tu tá vendo a live, né? Tá muito ruído aqui? Eu já vou fechar a Não, é que sacada aqui. tá com muito ruído. Tá vindo muito ruído do teu microfone. Cara, eu vou fechar o Discord e vou reabrir. Já volto aqui. Obrigado por avisar, Kuro. Vamos ver aqui. As saídas estão tudo certo. Microfone. Alô, alô. E aí, me ouve? Opa! Gui? E aí, tá me ouvindo? Aê, tô. Tá ruim? Tá baixinho, mas tá bom. Consegue aumentar aí? Sim, isso, exatamente. Eu já aumentei aqui bastante as coisas, mas ainda dá pra aumentar mais um pouquinho. Eu Não, mas tá bom, posso na real. aumentar aqui também. E aí? Deixa eu ver. Beleza? Belezinho. Não, eu aumento aqui, pode deixar. Eu me viro aqui. Vamos ver. Fala alguma coisa aí pra eu testar os E volumes. aí, teste som. Beleza, tá bom. Tem no máximo aqui. E aí, bora então. Isso! Ou o Bora. que que vai ser? Vai ser noite do isso ou vai ser outra coisa? Não, vamos pro isso. Beleza, eu tô na vibe do Wiz, eu tô empolgadão com isso. Queria muito jogar e zerar e depois jogar outro e depois mais um. É, a nossa intenção é terminar o Easy e a gente vai pro Tails. Isso, exatamente. Wiz e Tails são primos, né? Então a vibe é parecida. É. Ai, ai. Vamos ver, já recebi o convite aqui. Acredito que é isso que tá Não, piscando. não Não. mandei ainda. Era um negócio de atualizar a Steam. Daí eu cliquei ali pra ele reiniciar. Mas deve ser bem rapidinho, porque eu lembro que eu já atualizei a Steam quando eu liguei o computador. É, o meu computador eu tinha desligado, depois de 1.000 anos sem nunca desligar, tadinho. Daí. Hoje eu liguei ele, daí ele atualizou as coisas ali já, mas tudo bem, vamos de novo. Beleza. Deve ser bem rapidinho essa daí. Deixa eu fazer um teste aqui no meu microfone, eu quero aumentar também ele. Opa, aumentou já. Já não tem diferença. É que eu vou ficar mais longe dele.
E o que tu acha, nós? Vamos de alguma maneira continuar o. O Destiny. Não, não é Destiny. É o. Eu não sei. O Quem tá olhando do cara? Divinity. Divide? Não, vamos esperar ele. Já avisei o pessoal aqui no canal. Dá uma esperada quando ele quiser voltar. Se demorar muito, se a gente, tipo, muitos meses, assim, daí a gente continua. A gente, tipo, salva, deixa um backup, né, se ele quiser voltar. E a gente mata ele e continua. Isso, A gente faz uma exatamente. história que ele nos traiu. Pera aí que eu tô com algum bug que agora o chat não tá te ouvindo, não sei por quê. Eu tô vendo aqui os gráficos e isso sumiu. Mas é aqui, é coisa do OBS. Agora fala. Agora fala. Isso, Estou agora deu. falando, people. Me ouvem? Agora deu. Me ouvem? Acho que agora eles estão ouvindo. Beleza, top. Ai, ai. Eu tenho que equalizar muitas coisas, muitos volumes, muitos milhões de coisas aqui. Eu pareço um Tô ligado. operador da Matrix, assim, tipo, tic-tic-tic. Mexendo no teclado aqui. Várias telas. Preguiça de farmar É Genshin o pura. século 21, né? É. O século 21 já tem 23 anos que a gente tá nele. Isso. Ofereci minha primeira carona, Gui. Agora que eu tenho, comprei meu carrinho, daí eu vou eu dar a carona, né? Ah, Eu sim. postei agora antes de, enquanto o PC tava ligando aqui, eu tava postando a carona ali. Boa. Seja o que Deus quiser. Vamos ver aqui como é que vai se suceder. É isso aí. Amanhã eu já vou levar o carro pra fazer uma geralzona, fazer geometria e balanceamento. Ele tá todo bom, mas, né? Tipo, já que eu vou usar ele pra viajar com outras pessoas, vou deixar ele o mais top que dá pra deixar. E vamos ver. Vamos ver se eu vou conseguir gente de primeira já. Se vai lotar o carro, se vai vir só um. Sim. Se vão me dar bolo. Se vão pedir pra eu levar lá na PQP e eu ter que dizer não e ficar com o coração na mão. Ou dizer sim e ter que levar a pessoa na PQP, velho. Várias incógnitas. Nossa, o jogo ficou piquitito. Deixa eu dar um fit to screen. Não consigo ler. Transform fit to screen. Ué? Por que que não foi, né, Kuro? Mas troca o I, é IS-8 lá e lacrimosa. Ah, tu escreveu AET. Eu não aceito nenhum título a menos do que Is Frenético com Prime. É disso pra cima. Pra baixo eu não aceito. Tá ouvindo, Kuro? O Kuro tá com sono hoje, tadinho. Kurosawa-san. Boa, Kuro. Kurome-han. Nossa, E eu. aí, primo? Faz tempo que eu não. Não abro o Steam, tá cheio de jogo pra atualizar.
Já atualizou tudo aqui, só mandar os convites. Tô só te procurando, que eu não tô vendo. Ah, talvez depois de... É que eu já tinha clicado lá pra eu ficar online. Mas talvez depois dele ter atualizado, ele me tirou do online de novo. Ó, acabei de botar aqui. Era isso mesmo. Tá. Já vai me achar aí. Oi. Como sono estou, mas estou aqui existindo. Auf geht's, já deu certo. Deu? Bora. Aham. 23:25. Nossa, a gente tá ferradaço aqui. Podre. Bom, eu nem lembro. Shizuka. Iki suru no ga kowai kurai da na. Oh, Mizuoto no hitotsu. Ah, lá tem um cristal. Ah, eu só vou ter que pegar o DS4 lá pra eu poder esquivar. Pera aí. Oh. Só vamos chegar no cristal e recuperar a vida e salvar. Beleza. O bichinho no ombro dele. Olhando pra câmera, bem... Creepy. Paramnésia. Pois é. Paramnésia? E. Mais um soninho, será que vem por aqui? Acho que sim. Daí ela vai achar a nossa barraca ali e vai acordar nós. Pois é, mas parece que ela tá no passado, né? Pelo que eu lembro. Hi. Certamente, minha senhora. Essas mensagens do bot no chat, ninguém leu, acho que eu vou tirar.
É muito grande também, né? Tem duas, três mensagens, uma seguida da outra, e a terceira é grandona. É. Bonita essa mulher aí também. A Olga. Cabelo verde. Vendo que ela tá nua, esqueceu a roupa dela. Todas elas, né? Bem Amazonas. Guerreiras Amazonas nuas. Será que ela vai entrar pra equipe da Dana? A Olga entrar pra equipe da Dana? Não, é o microfone, eu vou baixar aqui, peraí. Não, é bem pequenininho, não precisa. Se for baixar, não precisa baixar muito, não. Eu tava até imerso dentro do jogo, porque parecia que nessas paredes aí daria um eco depois das paredes. Pelo jogo. Estel. A Lisa é linda mesmo. Eu esqueço como esse jogo é rápido. É o Sonic. É, né? Eu vou aproveitar esse momento pra dar um alt tab aqui e ver se eu já consigo ligar o DS4. Ah, tá. Eu vou pegar água, já venho. Também acho couro.
Não esperava por este evento. Eu voltei. Eu vou abrir um pouco a sacada aqui, porque o barulho já passou, mas se ficar barulhento aí, você vai subir isso. Beleza. Tu viu se estava ativo lá o filtro? Eu acho que tá. Não vi, mas deve estar, porque eu não desabilitei, então... Mas ele costuma sumir. É mesmo? É, ele costuma desabilitar sozinho em alguns PCs. Inclusive, esse filtro do Discord é maravilhoso. Eu queria que ele estivesse em outros lugares. Tipo, até aqui no OBS. Miko-sama. Kaiju no Miko-sama, o shitashiburi desu. Maa, Miya-chan ni Shinya-chan. Futari tomo kyou mo genki da ne. Tōzen! Lipi, seja bem-vindo, como é que você tá, querido? Boa noite. Beta chegou também. Como é que vocês estão, gente? Olha, que honra, tá me assistindo jantando. Eu gosto de assistir Twitch jantando também. Calor, calorão, né? Lip. Muito quente. Opa, tu caiu, Prime? É, caí porque eu tava tentando ligar o DS4. E daí ele tava dando uns bug louco ali, a imagem parou e tal, tudo aí caiu. Mas agora, além do DS4 tá funcionando, daí manda de novo que eu acho que vai dar bom. Tá, vou mandar aqui. Ele dá um barulhinho pra mim, eu sei quando tu cai. Que bom. É, não sei quando é que buga, mas quando cai sim. Tá. Ó, oh, mandei o convite. Queria ser a janta, mas hoje apenas quarta-feira, Wednesday, Vandinha. Qual é o botão para o autoplay? Ah. Achei. Tô esperando aqui pra ver se tu vai conseguir voltar. Um jogo que tinha que lançar pra Steam era aquele Castlevania multiplayer, ia ser engraçado. Só pra passar um tempo assim. Não deu certo aí? Não, acho que não. Manda de novo. Porque normalmente eu dou uma esperadinha, né? Mas agora acho que a esperadinha passou do seu tempo limite mesmo. Não fui notificado da que tem live? Quero processar a Twitch. And stream key. É,
é que quando dá esses bugs, a gente tem que reiniciar o jogo aí e funciona, eu acho. Tenta aí, se não der, a gente vai reiniciar. É, dá pra pegar a notificação pelo Discord, Bombix. No Ducado. Eu fiz as manhas dos cliques aqui. Deu certo? Não. Eu perdi o meu controle, não funciona mais. Ah, voltou. Tá, mas eu não tô entendendo o que tu tá falando. O que que tu tá falando aí, Prime? Tu não tá me ouvindo direito? Não, tu tava falando muito baixinho, eu acho. Ué? É, e agora caiu o jogo. Tá, vou salvar e a gente abre o jogo de novo, aí vai dar certo. Ai, e o grito da pantera? Olha o grito da pantera. Que delícia. Esse vídeo é muito bom. Tá, deixa eu fechar aí a Steam pra garantir 100% de certeza que vai funcionar. Isso. Que era o grito da pantera rouca do Kuro. Pois é, Nonbits. A Twitch agora tem uma atualização que... Nossa, que jogo é esse? Me chamou a atenção. Abri a Steam aqui. Lost Eidolons. Ah, não. Pois é, né? Parecia bonito. É tático. Ai, que alto. Sorry, chat. Tá tipo RTS ou turn-based? É turn-based. Tu não gosta? Estilo Fire Emblem? Então eu só gosto de Fire Emblem, eu sou meio chato. Mas é bem bonito e tá bem muito, muito parecido com os Fire Emblem novos. Eu podia estar mostrando pro chat, podia, mas eu tenho que mudar de cena, eu tô com preguiça. Vamos abrir o jogo de uma vez. Cadê você, joguinho? Isso. Aqui. Ó, o Nonbit gosta de de Tactics e ele falou que é bem legal esse aí. Olha, mas já lançou? Eu sou fãzaço. Final Fantasy Tactics. Como é que era o nome? Front Mission. Brigandini. Tactics Ogre. Eu tô bem chato que com jogando agora, né, esse que é o estilo. Jogo que eu mais tô gostando de jogar, que é o Banner Saga. Que é. Assim também, né? De tática, que é muito massa. A Dia Feia, sua rainha beta. Hoje eu vi um TikTok mostrando a história dela. Desmistificou pra mim. Eu já sabia, na real. É basicamente que ela é uma pessoa que não existe, né? Só que existe um ad de uma empresa que se chama Dia Feia. Uma coisa Dia Feia. E aí, no ad, tem uma mulher se queimando com um produto que ela tava usando ali que era ruim. Aí se tu usasse o produto da empresa, aí tu não ia se queimar, entendeu? Aí esse grito é da mulher se queimando. Tá funcionando? Tá, tô vendo. Incrível.
Tu ficou muito apagado, tu tá falando muito baixinho às vezes, aí tua voz ficou muito apagada. Que estranho, só de vez em quando? Será que é o filtro do Discord me apagando por causa do barulho da rua aqui? É, pode ter a ver com barulho, mas... Mas tá tão silencioso que o barulho tem, é constante, né? Vamos ver onde é que tem aqui. Mas é pouco. Não, eu posso aumentar tu aqui, peraí. Só que já tem muito barulho daí. Vai ficar... O barulho vai ficar muito alto. Eu vou aumentar bem pouquinho. Beleza. Ó, vê se voltou o jogo aí. Voltou? Tá. Pra onde que eu vou? Ah, pra lá. Eu acho que é aqui. Master Odo. Esse fone que tu tá usando é o mesmo que a gente usa na PSN? Aham, uh-huh, e é o mesmo que é o que tava bom, que eu tinha substituído aquele ruim por esse aqui que era bom. Ah, tá. Eu tenho um ruído que vai me deixar com dor de cabeça e bem, tá bem, bem chato, mas... Se não tiver insuportável pro chat, que é mais importante pra mim, a gente continua. Eu vou tirar continua. Ele e botar de novo então. Tá. Miko-sama. Mesma coisa? Nunca parou o ruído. Meu Deus. Mesmo tendo tirado o fone, que estranho. Tira o fone, então, tira o fone. E espera 5 segundos pra ver. Tá. E agora, tá me ouvindo? Tô. E o ruído continua? Aham, nunca parou. Estranho, cara, porque eu não tô usando fone. É, tá no microfone do computador e pelos alto-falantes do computador. Como é que tu não chegou a tirar então? Tirei, eu tô... Por isso mesmo que tá... Eu só ouço uma cigarra, bem isso. Ué, mas tu... Eu te... Tá, tira por 10 segundos, então. Eu tava... Meu Deus, eu fiquei um minuto com ele fora. Agora eu botei de novo. Não. Não entendi, então. É, naquela hora que eu tava... Ó, esse tempo todo, de agora pra trás... Eu tava falando contigo ali sem o fone. Tipo, tava só no computador, entendeu? Tipo, pelo microfone do computador é um... Ah, o teu computador tem microfone. Então, ele tá sempre pegando o microfone do computador. Tenta pegar o do fone. Essa é a diferença. É pelo Discord mesmo que tu vai mudar isso. Ah, será que é isso? Nossa, deixa mano. Deixa eu ver, vou tentar abafar aqui, ó. Mudou alguma coisa ou não? Não. Ah, então ele pega o do computador. É, tá, e tá bem, bem ruim. Eu tô ficando com dor de cabeça já. Tá, beleza. Vou no Discord tentar mexer. Deixa eu abrir o meu sound mixer aqui também pra ver se eu consigo mudar isso. Nem almoçastes ainda, não, Beats. Vai lá. Tem que se cuidar, guri.
tem que comer. Tem uma cigarra no meu, na minha cabeça. Ah, entendi. Opa, agora a cigarra silenciou. ならば王宮の外でお育ちになったとのことだが小さい頃に大病を患って生死の境をさまよったって噂もあるよ。そうなのか。うん、王族としてはかなり変わった経歴の人みたいだね。うん、お前に変わってるなどと言われるのは不本意だろうがな。 Voltou a cigarra. Tá mexendo aí no Discord? Tô. E tá me ouvindo ou não? Tô. Ah, e o barulho sumiu? Não. A cigarra voltou. Opa. Tá. É porque eu troquei pelo Windows ali o microfone pra um outro e o Marius não me ouvia. Não, então... não adianta, tem que ser pelo Discord. Tá. Vamos tentar achar pelo Discord então. É bem facinho. É só porque eu apertei o botão errado ali e daí ele foi num menu lá e daí como tava ali eu resolvi mexer mais. Ali no meu canal mesmo, ali tu vai lá embaixo, User Settings, ali na chamada pequenininha, do lado do microfone e do fone. Tá, engrenagemzinha. Isso. Vai descendo um pouquinho ali, Voice and Video. É bem ali. Tá. Aí tu tem que mudar o input. Uhum. Ah, tem vários aqui, vamos tentar um por um. Mudei, tá me ouvindo? Ficou bem mais claro. Tá me ouvindo então, né? Tô. Mas ainda tem o zunido, mas tá bem mais claro agora. Tá, ele tá no máximo aqui, eu vou diminuir um pouquinho pra ver se o zumbido sai. E aí, mudou alguma coisa? Não, tenta outro. Vou tentar outro, né? Trocando. Troquei. E aí? Mesma coisa. Mesma coisa. E tem o último. Vamos testar o último. Acho que o último não te ouço. É, voltei pra um deles aqui porque o último não dava. Tá me ouvindo? Tô. Beleza. Mas o zumbido não parou. Não. Eu vou baixar um pouco mais o teu volume, então. E agora? Fala. Gui? Oi. Mudou alguma coisa no zumbido? Não. Alô? Oi. Tu me ouve aí, não? Sim. Te ouço. E mudou alguma coisa no zumbido, não? Não. Não? Deixa assim. Mexendo. Deixa assim. Tem que pegar aquele fone comigo. Agora eu acho que eu não te ouço mais.
E o jogo, tu tá vendo? Tá me ouvindo agora? Tô. Não, eu tava mexendo no, nas configurações aqui, não tô vendo o jogo. Vamos ver. Não mudou nada? Melhorou agora. Ah, é? Agora tá bom. É? Sim, agora parou. Opa, shows. Agora dá tá pra... tudo. Dá pra te ouvir mais claro e sem... E sem o barulho ensurdecedor. Eu tava enlouquecendo. Porra, já. Que bom. Ficou bom então? Deu certo? Sim, agora tá normal. Aê, show. Beleza, top. Era aquela... Era o... O background noise cancelling que tava desativado mesmo. Ah, tá. Meu Deus. Eu te falei pra tu ver isso. Toda vez vê, Yuri, porque ele desabilita sozinho às vezes. Beleza. E, nossa, tô com dor de cabeça agora. Vai, vai lá pro jogo pra ver se não bugou. Pô, tô no jogo, tá alguém falando. Tá. Ali tá as três meninas na tela. Bora. Não tô. ダーナ様、最首長のオルガ様、よくぞいらっしゃいました。こちらこそ初めて御意を得ます。殿下におかれましては、で、あれ？ぶ、お久しぶりですね。 ダーナさん、オルガさん、サライちゃん？どうしてサライちゃんがここに？あの、王太女様は？ダーナさん、私がその王太女、新たなエタニア女王となるサライです。 Ué, foi só isso? Pois é. Ó, tá vendo como tá acabado o castelo dela? Muito em ruínas. E lá não era tanto ruína. Essa roupa da Laxia já é revealing. Não fica nem próximo da é. Antigos tempos da Dana. Eu acho que o jogo vai continuar daquela maneira, a gente tá sempre morrendo, mas vamos ver. Se ficar muito assim, eu vou sugerir da gente colocar no normal, porque ele tá no hard. Porque eu gosto do hard, só que às vezes motiva um pouco. Tem um pirocudo passando aí na tua rua.
A gente apanhou pra caralho. Eita, esquivar. Muito bom. Cara, é como esse jogo lembra... Ah, tu morreu. É isso. E ele não controla ela? Eu controlo, é só porque eu tava pensando numa coisa. Agora, vamos. Muito Castlevania essa musiquinha. Cura mais aí. Não vou morrer pra uma árvore de novo? Pois é. Deixa eu aumentar um pouco o mic do Prime, que eu acho que a gente não tá ouvindo ele mais. Não tá me ouvindo? Ah, agora sim. Meio inconstante o teu volume. É estranho. Tem que te curar mais, meu Deus. Tão me ouvindo aí, né? Tamo. Tá tudo bem? Sim, é. É horrível essa planta, né? Eu perdi um monte de life porque ela ficou meio ali em mim, ela não anda. É difícil de esquivar dela. Tem que sacanar. A gente não aprendeu o pulo duplo ainda. Pois é, né? É a Dana que tem, né? Eu acho. Eu acho que é. Diplomes. Deixa.
dá um pulo muito louco ali. Esse aqui que eu achei horrível de esquivar. Au! É, horrível isso. Já estamos quase sem coisa pra curar. Ih, eu vou morrer. Eu acho que trocou de personagem. Deu. Oi? Ai, esquivei errado. Ah, não, agora não, ele tá morto já. Fight, fighting for your life. Tá nada de bom. Acho que é aqui, né? Eu acho. Meu Deus, lá vem aquele bicho que eu não sei esquivar direito. Tem se curar, senão tá morrendo. É que a gente tem um só mais, eu acho. É, só mais um desse. Tá, as coisas é muito bicho aqui, ó, que não dão nada. Acabou. Acabou todas as nossas curas. A gente vai ter que correr no normal pra conseguir passar. Tipo, a dificuldade tá bem legal, o problema é a vida, parece.
A gente toma muito dano, muito dano. Ricota. Ricota. Um filhote de Primal? Será que ele vai ganhar um pet? Kawaii desu. Vai pegar ele pra fazer um jantar. É. Mas a música não parece que vai vir. Vai ser Mas sem a música eu pensaria com certeza vai vir a mãe deles agora. Pois é. Nossa, ela saiu mesmo. Perderam a criança no shopping. Tem um baú aqui. Eu ia dizer, agora não vai conseguir subir, mas não fosse muito mais rápido que ia me conseguir prever. Cristal ali, tomar um A gente tá sendo muito espancado, cara. Cada esquiva é um sopro no coração. O jeito que ele anda. Aí, ó, a mamãe tá indo na caverna. Né? It's suspicious. É o que eu falaria. Ele tá atraindo pra mamãe. Ah, eles que conseguem comidinha pra mamãe. Ah, eu só queria pegar o negocinho do coxa. Pois é. Ah, a gente tem o Hamel, né? Vou tirar o... Nem sei o nome do cara ali. Sarhad. Sarhad. Tirar o tiozão. Bem mais legal. E ele é mais forte que a gente.
tava jogando Nioh, eu já tava olhando pro teto ali pra ver se não tinha algum bicho que eu ia cair. E nesse jogo tem, né? Só não é tão... Oh, doida. Dormiu ali. Ela quer comer todos eles. Eu sabia que ela queria fazer um jantar. Que cara com o dente, com o olho vermelho. E a mamãe apareceu. E eles dançam agora. Cronos, e aí? Ih, chegou bem na hora pra ver a gente ser espancado. Tu quer ir no hard nesse boss? Pois é. Agora seria... Nem sei se dá, vamos ver se dá. Cadê? Dá pra mudar. Normal, mano. É, cara, aqui... Tem Nightmare Inferno ainda. tem Nightmare Inferno. Ai, é, aqui não tem nada pra mudar, não tem uma skill nova. Só é o time, né? Mas eu acho que... O que tu acha? Ah, a Ricota, por causa do... Eu acho que põe a Ricota porque ela é de um tipo de do tipo diferente. Diferente, é. Bora. Usa um especial aí pra... Recuperando pra... Boa. Meu Deus, o que tá acontecendo? É. Ou vai vir mais. Isso, é. Não, vem. Talvez no hard esse desse. Não. Eles estão com um olho de sangue famintos. Mas quem vai jantar é a gente. Vamos jantar carne de dinossauro. Olha os pais chegaram, né? Sumika no aruji desu. Luigi, tava esquivando aqui. Eu tava também botando pro lado. Ué? Na loja. Eles estão batendo entre si. Só botando os pequenos? Tá aqui, boa noite. Tá tudo bem e contigo? Uau!
Sigam o Taki. Tava jogando o que, Taki? Just chatting. Tava vendo vídeo. Falando de Hogwarts Legacy, lança semana que vem já, né? Ou é na outra? O Chibi-chan, ele chama ela de pequenina. Semana que vem já. その通りだぜ。それにこの島に流れ着いた漂流者はみんな家族みたいなもんだろう。助け合うのが当然ってもんだ。家族。おうよ。さあ、なるべく早くここを立ち去るべきです。アドル、ここより先は細心の注意を払いつつ進みましょう。 Eu vi um não, baú pra não, cá, ó. É. Ai, que delícia. E tá aqui, você vai comprar o do Hogwarts Legacy? Vai jogar em live? Ai, é projétil ali. Achei que era só uma... Come on.
Caralho. Meu Deus. Que quicou. Tem um baú. Esse eu acho que aumenta o ataque. Aumenta o HP. Ah, eu já posso trocar. É que era uma quest. É, aquele ali era de uma quest. Aí a gente completou, eu lembro que completou um pouco antes de acabar. Aí a gente tem que voltar lá pra cidade pra... Próximo cristal a gente volta. Nossa, a gente só tem esses dois agora. Ah, tem esse aqui. Aí eu vou comer uma comidinha. Tirar o teu poison. É, a gente tinha que comprar, né? Será que dá pra comprar ainda? Não, mas a gente pode fazer poção. Tem que ir na cidade fazer. Quando ele tá assim... Lento, tu vai lá e aperta R1, que é o da defesa, e daí tu ganha o outro negócio. É porque ele tá dando o ataque como se o ataque estivesse sendo aplicado infinitamente ali, sabe? Várias vezes funciona comigo isso. Meu Deus, o que me matou. Nem vi. Um filhotinho desse. Pangaia. Tem um do lado. Tá tudo aqui, peraí. Deu, voltou. Azinha, regra. Barulho da morte.
bem assim. Tremeu tudo aqui. Jinjou já nai okisa da na. Koits mo mata kodaishu nano ka? Sauropod. Kodaishu no naka demo saidai to iwareru ryukyakurui no issu desu. Como assim currently um recorde? Eles não sabem de nada? Não, mas é lá que você sabe lá duas coisas dessa história. É o pai da... da Ricota que tava estudando eles, eu acho. Eles não têm cara de ser agressivos. Obrigado pelo hydrate. No beats. Sono subete ga doumou na nikushoku touyou wake dewa arimasen. Karera wa karada koso ookii mono no soushoku de otonashii shurui da to kangaerarete imasu. Kochira kara shigeki o atae nai kari. Tadinho da Jin. Sim, eu também. Só achei engraçadinho. Adoru. Tem uma parada pra cá. Ah, tá. Eu tentando pular. É 18 e a gente tá com 16. Nem é tanto. E que tem cara que tem alguma coisa pra pescar, né? Ih, meu Deus. É, ele fica mais atrás. Ele fica atrás. A gente não usa ele, né? Quem fica na reserva ganha bem menos experiência, eu acho. Não ataca. A gente não tem capacidade de derrotar mais um bicho desse. Explorando. Meu Deus! Tô com medo.
Ah, dá pra cozinhar. Estudos. Dá pra fazer rango nisso ali? Dá. Caralho! Pô, eu fiquei apertando loucamente a minha esquiva. Loucamente pra esquivar daquele golpe em área. É, sem todo completo do healing. Acabou. Ver como é que tá o mapa aqui. A gente tem algum lugar pra teleportar? Será já? Não. O mais próximo é muito longe, eu acho. Vamos procurar o próximo cristal. Isso, vamos passar reto aí. Caralho, mano. O bicho tá desesperado atrás da gente. Tem peixe em algum lugar. Vamos ver, porque vai que é uma coisa importante. Esse efeito é ruim de enxergar, né? Ah lá, ó. Às vezes vem uns itens bons aqui, né? A gente pegou até item que aumentava o... negócio de equipar itens relics, né? Acabou, né? Tem pra cá.
isso não. Ah, isso aqui é um teleporte. Show. Que quer dizer, 9 é. Esses location, eu não sei se aqui é, né? Vamos ver. Field Earring. Ah, eu aprendi uma nova, né? Verdade. Bem essa que eu vou tirar. É esse? Não. É lá pra cima, eu acho que era Arc Rush, Arc Shot ali, ó. Não é esse? Não, também. Não, é que tava. Faz in slash? Tem que ser uma nível 1. Aí, ó, Hour Blade. Esse aí. É. Earrings, vamos ver. Ah, vamos ver se dá pra teleportar, que daí a gente já vai ver a... Isso. Não dá, não dá. Dá umas potions, não dá? Não. Oh, isso, o bichão pulando. O bicho desesperado atrás de mim. Pulão, cara. Uhum. Ah, chegamos. ようやく人心地がついたぜ。確かに北部に来てから気の休まる間がありませんでしたね。確かに。おおよ。あのバカでかい古代種たちにはちびったぜ。 顔があれだけ怖えのに性格は穏やかってのも意外だったな。私はリコタちゃんをさらった古代種に驚きました。あれほど知能の高い種がいたとは研究者たちにも知られていません。やはり進化の恩恵によるものなのでしょうか。進化？ええ、種の形質や性質が 世代を経て変化していくことです。どういうことだ。古代種はそもそも獣と同程度の知能だったと考えられています。しかし
親が子を産み、その子がまた親となって子を産む、その繰り返しの中で彼らは高い知能を身につけた可能性があります。そのような過程を私たちは進化と呼んでいるのです。そんなことがあり得るのか。実のところ証明はされていません。ただ研究者の間ではそういう考え方が主流なのです。子供が言葉を覚えて喋るのと似たようなもんか。それは進化ではなく成長です。進化で得た特徴は生まれた時点で備わっているものなのです。アドル、わかったか。ああ、やれやれ、わしにはさっぱりだ。ジョーちゃんは大したもんだな。最初からもっとわかりやすく解説いたしましょうか。いや、もう十分だ。勘弁してくれ。あら、それは残念ですね。厳しいんか。どうした、おちびちゃん、眠くなっちまったか。どうしました？どこか体調でも悪いのですか？ジョーちゃんの話が難しすぎたんじゃねえか。そんな、みんな、お前たちとすごく、リコッタとジョーちゃんが大将に捕まった時、お前たち、助けに来てくれた。サハド、家族って言ってくれた。おう、覚えてるぜ。リコッタ、今父上いる。でも本で見た家族、もっと人たくさん、一緒、楽しい、温かい。リコッタ、ずっと家族欲しかった。今みんな家族みたい。そう思うと、あれ、じゃねえか、本当に家族ってことで。まずジョーちゃんは姉貴ってとこだな。落車、姉上、落車ねえ。そうですね。アドルとヒュンメルは兄貴だろう。兄上、nossa, tá forçando esse rio meu, acabou de entrar na equipe. Ele ainda é muito suspeito. Coitado.同じくらい、いつも優しくて面白い人。Ele é um daddy mesmo. よかったではないですか。これ以上ない褒め言葉なのでは？そうか。さあ、そろそろ夜も更けてきましたね。明日に備えて、今日はもう休みましょう。父、一体どこへ。Uau.
Estou passando mal. Ele tá com um zumbido no ouvido. Uau. Ela também sonha com ele? Gata. Obrigado, gata. Você que é maravilhoso. Dana, okita iru no ka? Haite kite daijoubu da yo. Ela me lembra a Impa e a Dana a Zelda. De personalidade. Não, ela tá. Eles estão trocando as visões. Pois é. Primeira vez, né, que mostrou que ela também sonha com. É. Com Eidol. Que rápida. Ela é mais rápida do que normal. Ela é mais rápida. É, parece que tá em 2x. Ela é muito rápida, cara. Ela é muito Sonic. E eu vou parar por aqui. Eu tenho que fazer uma coisa pra comer ainda e também tô com sono. Então, jogar mais na real, mas não vai ficar ruim pra mim daí. Vamos salvar. Foi. Tá, que massa, cara. Que bom que a gente tá jogando isso e tal, só pega. Vamos, vamos. Agora virou bloco da quarta. A gente vai jogar sempre. Beleza? Valeu, Prime. Valeu, Yuri. Valeu, Yi. Até o próximo aí, game. Né? Provavelmente vamos jogar alguma coisa antes de quarta que vem ainda. E valeu, galera do chat aí. Um beijo pra todo mundo. Boa noite. Até a próxima. Falou. Boa noite. Gente, eu vou encerrando também a live por aqui hoje. Vamos ver alguém pra raidar?
Na quarta eu vou fazer só isso, a princípio, assim. Começar com um Genshin e a gente joga um Is também. O que vocês estão falando? Boa noite, Gui. Até mais. Eu tô no imaginário. Ele tá jogando aquele Hi-Fi. Vamos pra lá então. Vamos dar uma raid pro imaginário. É o imaginário. Alguma coisa, né? O imaginário. OFC. Foi certo, né? Gente, tchau, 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 tchau. Beijos. Até. Acho que a gente volta segunda. Eu aviso no Twitter e no Insta. Me sigam aqui embaixo. Se a gente voltar antes, tá? Beijo, beijo. Tchau, tchau. Nas lives por aí a gente vai estar. Tá. Beijos.